Corre, corre. Me acertando? Errou? Cadê ela? Mergulhou. Que isso? Oh, eita! Que... Ah, não! Tá voando? Que isso, cara? Pega o Ornithopes, pega o Ornithopes. Caralho, vai cair. Oh. Caralho. Eu acho que pegou um pouquinho, gente. Filmaram isso aí? Pegou isso, pô. Aqui filmou. Aqui filmou também. Ai, caralho.